Vendo os grilos cantar, a escuridão. E daqui a pouquinho a galera vai chegando e o arraiá começa. Escuridão, só mato. Ainda não chegou ninguém pra festa, hein? E vamos que vamos. Bora que bora. Acendendo a fogueira. Deve estar sereno, né? Só o sapo cantando e os grilos. Daqui a pouco chegam mais de 500 pessoas. Estamos aqui no sítio. Daqui a pouco vai começar a festa junina. A fogueira já está armada. Daqui a pouquinho vai ter fogueira. Olha só, tudo enfeitado. Só esperando o povo chegar. E a festa vai começar. Daqui a pouco o povo chega e vamos que vamos dançar a quadrilha. Só esperando a galera chegar. Uma escuridão, só vê o sapo cantando. Ó, que lua bonita. Tá cobrindo. Cobrindo agora ela. A lua me traiu. A lua me traiu. Né? Né? Não tô vendo nada, os matos lá, escuridão danada. Agora vai, hein? Vai matar todos os pernilongos por aí. É, esse manja. Se não tiver instrução de profissional.
É, a sardinha passar. Quando chegar a fogueira até acabar. Chegar a passar o É. Quando a galera chegar, já a fogueira já acabou. passando o milho. Assando as batatas e os milho. Soltar os balão. Pegar e ninguém chega. Olha a altura do fogo. Cadê a música, Douglas? Até a palha que eu arrumei aí, essa arranja. Nossa, que palha de fogo. Né? Porque já pede. Agora o pessoal vai vir a fogueira aqui, aí vai ver que começou a festa já. Vai começar. Daqui a pouco liga o som aí, forro, o sanfoneiro. A fogueira está. Vem a gente minha gente. Meu povo de Sucupira. Minha polva, minha pova. Prepara os milho que hoje à noite vai ser. Vai até queimar essa história aí. No meio ali a fogueira aí, aquele vai queimar o cordão ali. Né? Deixa eu ver pra lá. Esquentar muito vai cortar mesmo. Meu povo, minha povo. Não chegou ninguém ainda. Tá aí no trânsito lá. Tá no A trânsito. gente tá vindo aí, né? Tudo no trânsito parado por aí. Esperar pra fazer fogueira dela e vai dar meia-noite. Ai. O dia vai acabar e não chega ninguém pra festa. Ah, chegou um aí, ó. Agora vai. É São João. Vai queimar a mão aí, Manuel. Tô com garfo aqui, ó. Não. Tesoura. Aí sim, Davi. Agora clareia tudo, hein? Ó, Ele tá vendo. ele tá vendo, pô. Ó, eu vi que tá botando. Aqui, Davi. Vai derrubar uma árvore aí, Delano.